estejam bem. Como combinado, eu venho aqui novamente para dessa vez comentar algumas fotos que vocês nos enviaram e postaram com a hashtag PrimaveraMissGo2020 do projeto da 14ª Primavera dos Museus, do Museu da Imagem e do Som do Estado de Goiás. Então eu selecionei três fotos. A primeira foto da Alex, porque eu achei essa foto muito bonita, porque ela reflete os prédios e as árvores no lago. A segunda foto da Débora, porque eu achei que a Débora pegou um ângulo muito bonito do lago. E a terceira foto, que é a foto que eu vou comentar com mais atenção, foi a foto postada pela Juliana. A foto é uma foto antiga, né, do acervo pessoal da Juliana, e mostra ela ali com outras crianças, pressuponho que seus parentes ou seus amigos de infância. E eu acho que essa foto é muito significativa, pois ela nos revela um algo a mais. Ela nos revela que o Lago das Rosas, além de ser um parque, é um lugar de memória, um lugar onde os habitantes da cidade de Goiânia cultivam memórias sobre aquele lugar. E isso nos dá uma outra dimensão do que é o parque. Como historiador, eu gosto de olhar para as cidades como um grande museu, ou seja, eu busco ver atrás da materialidade das edificações, das esquinas, dos cruzamentos, dos monumentos, dos próprios museus. Existem histórias por trás dessas edificações. Essas histórias são as histórias das próprias pessoas, histórias que constituem a nossa cidade, não só a nossa cidade, toda e qualquer cidade. Então, eu escolhi para comentar mais atentamente essa foto da Juliana, porque ela revela esse lado do Lago das Rosas, né? Que é o lado de um lugar de memória, um lado que as pessoas vão ali e viveram momentos ali. É um lugar que existe história, existem memórias dos habitantes da cidade de Goiânia ali. Não só ali, em todo e qualquer lugar habitado. Então essa concepção mais moderna de cidade muito me agrada, e esse conceito de lugar de memória é muito importante para a gente revelar a história que existem por trás dos materiais, a história por trás da materialidade das coisas. Sempre existe uma história, sempre existem memórias, pois sem história e sem memória, nós seres humanos não somos quase nada. Então, espero que vocês tenham gostado da reflexão. Agradeço mais uma vez a oportunidade ao Museu da Imagem e do Som do Estado de Goiás, e vida longa aos projetos do patrimônio cultural no Estado de Goiás. Muito obrigado.